O programa a seguir é livre para todos os públicos. Programa Cidade Real. Oferecimento Stan. Fechaduras que combinam com o seu projeto. Águas de Nova Friburgo, o tratamento que o friburguense merece. E Energisa, nossa energia sempre com você. Prezado cidadão real, prezada Isabela. Olá, doutor, como vamos? Tudo bem? Tudo bem. Festejou muito o aniversário da cidade? Nossa, uma festa muito bonita. Estive lá, foram 4 dias de festa. Na verdade, muitos mais dias, porque a festa continua. Mas as colônias estavam belíssimas, as apresentações para todas as idades. Foi realmente uma festa muito bonita e Nova Friburgo merecia. O povo, com certeza, aproveitou muito. E me parece, Isabela, que, sobretudo, pelo que nós vimos, não só em relação aos festejos, mas também no que se refere ao desfile cívico-militar, parece que a população compareceu, as instituições, as agremiações, os educandários, os órgãos militares constituídos desfilaram com muito garbo, com muita motivação. Realmente foi uma festa digna de 195 anos de aniversário da nossa cidade. Certo, foi um 16 de maio da virada. O friburguense foi às ruas, as instituições muito bonitas, os colégios lindíssimos, as bandas da cidade lindíssimas. Foram horas ali de desfile, mas com certeza quem esteve lá, a gente que viu pela televisão, foi mesmo uma festa muito bonita de 16 de maio. Exatamente. E nessa sequência de ainda comemorarmos o aniversário da cidade, você sabe que durante o mês de maio nós trazemos aqui as principais autoridades que têm por missão, por desafio e por compromisso defender os interesses da nossa cidade. E nesta edição, conforme combinado, se bem que alguns já estavam apreensivos, porque o programa não começou exatamente às 22 horas. Foi para criar um suspense. Foi? Foi. Foi intencional, então, essa demora, esse retardo para criar essa expectativa. Mas estamos recebendo nesta edição a principal autoridade municipal, que certamente vai apresentar todo o cenário que encontrou a nossa cidade, quais são os projetos, de que forma que as questões estão sendo tratadas, principalmente aquelas questões que eu diria mais complexas, mais espinhosas e extremamente delicadas no que se refere à administração pública. E aqui elenco saúde, educação, a própria administração pública, concurso público, concessão de serviços concedidos, enfim, questões que precisam ser tratadas da melhor forma. E me parece que neste primeiro momento, a atual administração ainda está tomando conhecimento das principais dificuldades. Conversava aqui antes do início do programa com o ilustre convidado e ele disse que a cada dia, a cada movimento é um flash, a cada dia uma nova notícia surge, quer seja um TAC, quer seja um mandado de citação, enfim, são questões ainda que estão surgindo face às administrações anteriores que por vários motivos não tiveram devido cuidado com a administração pública. E desta forma, nesse sentido, estaremos aqui conversando com esta autoridade que vai lhe apresentar todos os detalhes, pelo menos aqueles que possam lhe esclarecer, acerca da nossa cidade, acerca da forma como a cidade está sendo administrada, está sendo conduzida e, sobretudo, planejada para o futuro próximo. Daqui a 5 anos estaremos aqui reunidos, certamente, comemorando os 200 anos de Nova Friburgo. Com a proteção de Deus e a certeza absoluta da sua audiência, e contando com o indispensável apoio financeiro, evidentemente, de Águas de Nova Friburgo, Energisa, Stan Metalúrgica e Gazone Planejados, seja bem-vindo à nossa Cidade Real, diretamente do estúdio Rafael Jacu. A cada abertura eu lhe surpreendo. Ao vivo neste dia 20 de maio de 2013. We'll be right back.
Suri, eu voltei para trazer uma dica para o nosso telespectador. O Carlos Magliano, do Manual do Cérebro, está aqui no Cidade Real para deixar dicas, para deixar instruções, para que possamos entender melhor essa máquina que é o cérebro humano. Ele está esperando, inclusive, a participação de todos em casa. Se você tem alguma dúvida, alguma sugestão, alguma curiosidade, envie para ele, programacidadereal@gmail.com. Vamos acompanhar, então, mais uma dica do Manual do Cérebro aqui no Cidade Real. Como vai? Espero que você esteja muito bem. No programa de hoje nós vamos responder a pergunta do nosso amigo José Arsênio do Amparo. Ele entrou em contato com a produção e perguntou o seguinte: uma pessoa de 70 anos tem a mesma condição de aprendizagem que uma pessoa de 30 anos? Olha, José Arsênio, eu não sei a idade que você tem, mas eu quero lhe dizer o seguinte: no começo de sua vida, você tinha 100 bilhões de neurônios. À medida que você foi vivendo, você foi perdendo 80 mil neurônios por dia. Exatamente isso. Em nosso cérebro morrem 80 mil neurônios todo dia e não são repostos. E aí alguém pode perguntar: nossa, então quando eu tiver mais velho eu não vou aprender mais nada. Não, faça as contas. De 100 bilhões de neurônios, se morrem 80 por dia, quando você tiver 80 anos, você só perdeu 2% do seu cérebro. Só isso. Então, a neurociência hoje tem descoberto a plasticidade do cérebro. Não interessa a idade que você tem. Se você tem 10, 50, 80 anos, o seu cérebro sempre tem condição de aprender, porque a natureza te deu neurônio demais. Pode perder que não faz diferença. Você está sempre pronto a aprender. Agora, uma coisa é importante: à medida que você também vai criando um hábito de aprendizagem na sua vida, mais fácil fica de você aprender. Porque se você hoje tem 70 anos e durante a sua vida você não criou hábitos de aprendizagem, não leu, não viu filmes interessantes, programas de cultura, não se dedicou a estudo, óbvio que o seu cérebro não desenvolveu a capacidade de aprender como um outro que treinou a vida inteira aprendendo. Então, o grande segredo é estar sempre pronto para aprender. Estar sempre pronto para verificar o que pode ser aprendido, não só em sala de aula, mas também no dia a dia da sua vida. Criar hábitos de aprendizagem, porque o cérebro é como uma mata. Você quer atravessar uma mata pela primeira vez? Você abre o caminho. Na segunda, o caminho já está aberto. Na terceira, é mais fácil. Na quarta, então, você passa facilmente. O seu cérebro é uma mata fechada. Se você criar o hábito de aprendizagem, você vai abrindo o caminho e cada vez vai ser mais fácil aprender. Mantenha-se sempre ligado e conectado na aprendizagem, tá certo? Treine isso, fique com Deus e sucesso para você! Muito bom. Professor Carlos Giacomo Magliano Neto, profundo conhecedor dos mistérios do cérebro, pessoa encantadora, pessoa sensível, um garoto, posso assim dizer, extremamente competente e conhecedor daquilo que faz. Nas edições que compareceu no programa Cidade Real, registrou picos de audiência e devo dizer que é o campeão dos pedidos de cópias dos programas que ele participou aqui no programa Cidade Real. Realmente a demanda é muito grande porque as pessoas querem novamente ouvir as orientações do professor Carlos Giacomo, que na próxima quarta-feira, dia 22/5, dia de Santa Rita de Cássia, estará apresentando uma palestra gratuita, olha a palavrinha mágica, aqui na divulgação, no horário de 19h30 às 21h, na Associação Comercial. Esta palestra vai abordar técnicas inteligentes do coaching para a sua empresa e escola, ou seja, do treinador. Coaching significa treinador. E
40% dos executivos americanos já passaram por esse processo de coaching. 92% dos líderes que fizeram coaching disseram que planejam fazê-lo de novo. Petrobras, Nestlé, O Boticário, HSBC e Banco do Brasil já utilizam o método entre seus colaboradores e agradecem nesse momento o comercial 0800. Esses dados ajudam a compreender o conteúdo desta inovadora técnica, pois uma empresa melhor constrói uma empresa melhor. Público-alvo: empresários, diretores, gerentes, coordenadores, líderes e políticos. Sensacional. Portanto, na próxima quarta-feira, às 19h30, se inicia a palestra com término previsto para as 21h, dia 22/5, na sede da Associação Comercial, que fica localizado na Avenida Alberto Browne, 111. Entrada: 1 quilo de alimento não perecível. É um ingresso social. Compareça, tenho certeza que você vai se entusiasmar com o conteúdo da palestra. O próprio convidado que está aqui conosco já teceu comentários elogiosos a respeito do professor, que conhece muito da matéria. Um abraço fraternal para você e um beijo especial para a querida Adriana, sua esposa, que está em processo de recuperação. Torcemos para que rapidamente ela recupere as suas condições. E por conta da edição extremamente aguardada por nossa grande audiência, já temos aqui inclusive inúmeras participações por e-mail, peço a sua concorrida participação pelo telefone 259-2003. Ou acesse-nos pelo e-mail programacidadereal@gmail.com e concorra, conforme você sabe, ainda nesta edição, ao sorteio deste prêmio. Esta belíssima bolsa, fantástica, chiquérrima, luxo, requinte, bom gosto e qualidade à sua disposição. Peça indispensável no vestuário feminino. Realmente, não conheço nenhuma mulher que saia de casa sem a sua bolsa. Aqui, além dos seus objetos de retoque final, elas guardam os seus mistérios. Todos nós sabemos disso e o nosso enamorado cinegrafista Pierre Veiga já se entusiasma com alguma possibilidade. Vejam a riqueza dos detalhes, dos fechos, do acabamento, realmente uma bolsa lindíssima. E eu que tenho essa oportunidade aqui de toda edição ter contato com o produto, me empolgo a cada edição. Esta bolsa faz parte da coleção da Caterines Acessórios para Mulher. Em breve, vendas pela internet. Sensacional. Além disso, você também pode acessar o site caterines.com.br e conhecer toda a linha de bolsas e carteiras desta espetacular grife. Realmente de extremo bom gosto e qualidade e objeto de desejo de todas as mulheres, absolutamente todas, a que assistem o programa Cidade Real. E nesse sentido, quero deixar um beijo especial para a querida Suzy Caterine Torres, figura inteligente, figura doce, figura perspicaz, audaciosa, ousada, que faz com muito empenho e comprometimento todas as tarefas que se envolvem. E nesse sentido, percebendo também a marca de importância do programa Cidade Real, agrega sua marca a esta edição semanal. Você já está acostumado e nesse sentido, quero mandar um beijo para você, minha querida Suzy, com quem encontrei hoje pessoalmente, e você sabe que eu tenho um carinho todo especial por você. Você é uma mulher absolutamente sensacional. Excelência! Prazer! É um prazer recebê-lo aqui, evidentemente, já lhe agradecendo inicialmente pela sua presença, face à sua agenda bastante concorrida, mas conseguimos estabelecer esse agendamento. E aí, antes de falarmos das questões que os cidadãos friburguenses, nascidos aqui ou não, os eleitores, seus ou não, porque você se coloca na condição de prefeito de todos, querem saber. Verdade.
Eu preciso saber da sua avaliação sobre os festejos de 16 de maio. Realmente foram concorridos conforme apresentamos aqui no início da edição? Primeiro, boa noite, Zuri, boa noite aos telespectadores da TV Zoom. É um prazer estar aqui novamente, deixar um abraço a todos os friburguenses e um abraço especial ao meu amigo Jota, Jota Heller. Muito bom. Completando hoje 71 anos. Passei lá antes de vir para cá para tomar um copo d'água com ele lá, porque não dava para tomar um copo de vinho no programa, né? Exatamente. Deixar um abraço aqui ao Jota, a todos os seus familiares, que são pessoas que eu considero da minha família também. E, Zurinho, foi muito bom os festejos. Começou pelo desfile cívico, na parte da manhã, hasteamento de bandeira ali às 8h30, e depois o desfile. Fiquei muito feliz de ver a população de Nova Friburgo participando dos festejos da cidade. O desfile foi ótimo, correu dentro do planejado, dentro do esperado, com centenas, por que não dizer milhares, de pessoas participando do desfile. Né, virou uma grande festa na Alberto Browne, que encerrou também ali com o pouso ali dos paraquedistas, que pousaram ali em frente à prefeitura. Né, então foi assim, um dia perfeito do desfile, com os festejos na Alberto Browne. E à noite, né, deu continuidade com os shows na Praça do Suspiro, com a participação das colônias, resgatando, né, o trabalho das colônias do nosso município. Um projeto que nós começamos a trabalhar no início do ano, já buscando, chamando os colonizadores a participar do carnaval da família. E o evento que nós planejamos para 16 de maio foi muito bom. Participação de bandas locais, né, mostrando que nós temos aqui bons artistas e que podem fazer, né, grandes festas, grandes eventos, trazendo público da nossa cidade e atraindo público de outras regiões também com os artistas da nossa cidade. Portanto, estou muito feliz pelo trabalho, né, que a nossa Secretaria de Turismo, junto com eventos, ali conseguiu organizar, me superou todas as minhas expectativas. E a nossa também. A população foi às ruas e mostrou que tem ainda, que cultiva um amor especial por Nova Friburgo. Agora, passada a festa, voltamos à realidade que é extremamente delicada nesse momento. Né? Várias questões, conforme eu disse na abertura, são espinhosas. Elencando saúde, educação, concurso público, serviços concedidos, a própria administração pública, que é uma questão, é uma tarefa bastante complicada. Mas eu entendo que, para iniciarmos a nossa conversa, quero me referir a uma participação sua na Câmara Municipal ocorrida numa sessão específica em 4 de abril, onde o prefeito revelou o seguinte, que, diante da situação encontrada, retirando-se as despesas correntes, restavam apenas 14 milhões disponíveis nos cofres do município para investimentos. Agora, ainda assim, esse valor já foi comprometido? Isso 14 milhões, se a gente conseguir receber todos os impostos que entrou dentro daquele planejamento, né, do orçamento feito ano passado. Só que nós tivemos uma queda do próprio orçamento este ano, devido, é ruim ficar falando de tragédia, mas o ICMS do município, ele chega sempre 2 anos depois. Exatamente. Que chega o repasse no nosso município. Portanto, esse ano nós estamos recebendo o repasse de 2011. Que foi o ano da tragédia. Portanto, era para a gente ter esse ano um aumento, que fosse a correção anual de 5%, 6%, né, que era uma pequena correção, mas era uma correção. Nós tivemos para menos. Então, não temos esses números ainda fechados, mas a verdade é que o nosso orçamento vai ser menor do que o aprovado na Câmara Municipal. Então, em vez de 14 milhões, nós vamos ter menos de 14. Podemos ter 12, podemos ter 13, podemos ter 11. A gente só vai saber isso, na verdade, no final do ano. Mas a nossa grande dificuldade, Zuri, são aquelas surpresas negativas que nós encontramos. Os taxas que foram acordados por prefeitos anteriores, junto ao Ministério Público, e que não cumpriram o TAC. E isso acabou explodindo e veio cair agora na nossa administração. Por exemplo, a prefeitura transportava os
os trabalhadores braçais e garis em cima dos caminhões. O Ministério Público chegou e disse para a prefeitura: não pode mais, não é permitido fazer desse jeito. O prefeito, para tirar o problema da mão dele, fez um TAC e não cumpriu. Agora o Ministério Público chegou e puniu a prefeitura 5 milhões de reais. Apresentou a conta? Apresentou a conta. Nós estamos lá com o nosso departamento jurídico, doutor Romo, tentando, junto do Ministério Público, se a gente pode aplicar esse recurso aqui no nosso próprio município. Porque, do contrário, a prefeitura vai pagar e esse dinheiro vai embora. Então, nós estamos tentando, acreditamos na sensibilidade lá do juiz, para que esse recurso fique aqui na nossa cidade. Temos a questão da Combina, que é aquela ONG que cuida dos animais. Também lá atrás, em 2002, foi tudo na mesma época, o Ministério Público chegou e disse que a prefeitura teria que construir um canil, porque os animais estão vivendo em condições lá muito difíceis. A prefeitura também assumiu o compromisso, fez um TAC, assinou um TAC, não cumpriu. Estourou lá agora mais 3 milhões de dívida para nós pagarmos. SAS de Olaria, também na mesma época. Vem desde de outros governos anteriores, o município não vinha pagando seus aluguéis em dia. Chamou o prefeito da época, fizeram um acordo, também não cumpriram. Estão lá cerca de mais 3 milhões de reais para o município pagar. Sem falar nos processos trabalhistas da Niticop, que aí não são um. São dezenas, centenas de processos que estão sempre chegando. Diariamente? Diariamente. Para você ter uma ideia, hoje chegou 2. Recebi 2 hoje. Então chega sempre. Mas semana passada teve um dia que chegaram 11, numa leva só. Chega. Aí é processo trabalhista, compra de medicamento, internação de doente, o Ministério Público pedindo para internar jovens que foram, se envolveram no mundo da droga, estão sendo ameaçados de morte, pedindo que eu interne essas pessoas, enfim. Semana passada, num dia, eu recebi 12. Hoje, acho que eu recebi mais 11. Então, todo dia. É difícil o dia que eu não recebo 3, 4, 5. O mínimo, acho que a gente recebe é 2 que eu recebi até hoje. Sempre recebendo. Então, é uma situação muito difícil esse primeiro ano para você organizar o município, planejar e ter que responder tudo isso. Eu tenho uma equipe hoje só para responder Ministério Público e essas dificuldades de processo que o município vem recebendo. Prefeito, nessa linha, você já explicou, e aqui informalmente eu vou chamá-lo de você, até porque existe uma promessa que já virou lenda em que em determinado programa você vai trazer um prato de aipim com torresmo. Eu tô achando que vou ter que convidar a dona Lena, sua mãe. É mais garantido. Para ela cumprir a promessa. É, mas tudo bem, vamos adiante. Você já explicou aqui como esse saldo, e caso houvesse a devida receita, já está devidamente comprometido. Agora, a dívida ativa do município também é altíssima. Muito. As últimas informações dão conta de um valor de 220 milhões, ou seja, praticamente 50% do nosso orçamento, comparativamente, está na dívida ativa do município. O que que acontece? A prefeitura não vinha exercendo realmente a sua função de cobradora desses impostos, taxas e tributos municipais? Eu acho que houve falha de ambas as partes, né? Falta do contribuinte querer estar em dia com as suas obrigações e o próprio município também não fazia suas cobranças. Por exemplo, o IPTU do ano passado, a previsão era receber 30 milhões. A prefeitura recebeu 20. 10 milhões do IPTU do ano passado foram para a dívida ativa. Então eu estou considerando esse orçamento desse ano se eu receber todos os tributos que houve um planejamento. Então nós planejamos receber esse ano também 30 milhões. Se eu só receber 20, eu vou receber menos 10. Sem dúvida. Do planejado. Então, quer dizer, isso vai criando uma bola de neve que vai aumentando as dívidas do município e também a dívida ativa. Então, hoje, a dívida ativa está em torno de 226 milhões. Nós estamos lá numa discussão muito grande sobre dar isenção ou não para que o contribuinte possa colocar sua situação em dia. Mas isenção de correção? De correção. Somente? De correção. Só que isso está uma dúvida entre a nossa equipe, por quê? Quando você dá uma anistia num processo desse, você está incentivando o cidadão a não pagar em dia. Sem dúvida. Eu não vou pagar porque no final do ano eu vou ter uma anistia e eu pago nessa anistia. Então nós estamos fazendo um planejamento, ainda não está definido. Nós estamos estudando a possibilidade de eu definir um mês, mais para o final do ano,
E nesses 30 dias eu vou dar uma anistia. Quem colocar a sua situação em dia, colocou. Quem não colocar, aí o município vai tomar todas as suas providências de cobranças judiciais e não vou dar mais os outros anos. Vou dar 30 dias esse ano e zerou. Quem colocar a situação em dia, colocou. Quem não colocar, vai ter que acertar a sua situação na justiça. Porque senão o município, Zulinho, vai ficando numa situação muito difícil. E incentivando a inadimplência. Você incentiva a inadimplência e eu não posso fazer um planejamento com o orçamento. Porque eu faço um planejamento com o orçamento. Ele não acontece, todo meu planejamento cai. Prefeito, uma questão que realmente precisa ser esclarecida. Ou seja, a situação que foi encontrada por você, por doutora Grace, vice-prefeita, e sua equipe, surpreendeu? Ou seja, o tamanho do desafio é maior do que você imaginava? É bem maior. É bem maior porque nós tínhamos um raio-x externo. E internamente, por mais que houve a transição de governo, né, e eu agradeço o Serginho porque ele colaborou muito ali, abriu as portas, mas muita coisa a gente só tomou conhecimento depois. Porque teve algumas situações também que nem chegou para ele, já chegou direto para mim. Então são situações que botou o nosso município, né, em algumas dificuldades, que eu acredito muito na nossa recuperação. Até porque nós montamos uma equipe muito boa, nós estamos ali com um procurador bom, secretário de fazenda, conhecedor de causa, muito experiente, enfim. Nós montamos uma equipe, hoje eu posso dizer que uma equipe de modo geral, uma equipe muito boa, e a equipe está trabalhando muito. Eu tenho secretários, hoje eu saí da prefeitura, era 8h30, está lá os secretários e algumas secretarias ainda trabalhando, desenvolvendo seu trabalho. Na sexta-feira foi ponto facultativo, estava lá o secretário de fazenda, junto com o pessoal da administração, organizando a questão dos contratos que venceram, que estamos contratando agora o pessoal do concurso. Enfim, então a equipe está trabalhando muito e eu acredito muito numa virada positiva ainda no final deste ano. Essa enxurrada de processos que você recebe diariamente na função e na condição de principal autoridade do município compromete o seu dia a dia? Ou seja, você deixa de pensar em Nova Friburgo por conta dessa demanda até às vezes além do esperado? Ou seja, isso compromete e você acaba desviando o seu foco ou você consegue administrar isso perfeitamente? Não compromete muito o meu tempo, Zuri, porque eu sempre dizia o seguinte, prefeito ele não tem que ficar dentro de gabinete. Sem dúvida. Isso eu falei aqui, né? Várias vezes. Várias vezes. Prefeito ele tem que estar um dia, dois, três, no máximo na prefeitura, tem que estar 2 dias por semana no Rio de Janeiro, tem que estar no mínimo de 15 dias em Brasília, e hoje, até agora, eu ainda não consegui fazer isso. Eu tenho ido ao Rio, tenho ido a Brasília, mas eu tenho, assim, deixo juntar vários processos, várias audiências, para quando eu vou ao Rio, eu vou a Brasília, por exemplo, amanhã eu vou a Brasília. Eu vou ficar amanhã e quarta. E eu tenho lá umas 8 ou 10 reuniões em vários ministérios. Por quê? Porque eu fui deixando acumular para que eu fosse numa data para aproveitar a viagem e eu não estar fora do município. Por quê? Porque são questões que eu tenho que estar aqui no dia a dia administrando. Por exemplo, a questão do TAC, da contratação do pessoal. Foram 1.700 contratos. Eu tive que fazer a rescisão, aí não podia contratar, tive que chamar quadro reserva de 2007. Muitos eu tive que nomear com nomeação de assessoria do gabinete, porque eram cargos específicos que se saíssem pelo vencimento do seu contrato, ia atrapalhar a administração. Então, quer dizer, aquilo virou uma bola de neve dentro do meu gabinete, que eu tinha que estar recebendo, despachando com o secretário todos os dias, e isso acabou atrapalhando muito. Já consegui aliviar um pouco, eu não estava conseguindo receber as associações. Na segunda-feira passada, eu tirei o dia inteiro, recebi de manhã à noite associações de moradores. Na próxima segunda-feira, já estou com agendamento o dia inteiro para continuar atendendo as associações de bairros e de moradores da área rural, do centro da cidade. Tenho recebido, né, as entidades do nosso município. Enfim, a gente está conseguindo agora já dar uma melhorada na nossa agenda, de forma que eu possa estar indo ao Rio, né, em busca de recursos, e a Brasília, porque se eu contar com o orçamento do município, eu vou ficar ali 4 anos e não vou poder realizar as obras que foram compromisso de campanha. Por isso que você invoca tanto a parceria com o governo do Estado, Rogério. Você sabe que
muitos ou alguns contestam essa parceria. Mas diante desse quadro de falta de recursos ainda neste primeiro ano do seu mandato, com receita em decadência, com uma dívida ativa que corresponde percentualmente a 50% do orçamento estimado, porque a despesa você fixa, o orçamento você estima, para este ano no município. Existe outra alternativa que não seja justamente buscar parcerias com o governo do estado? Não conheço outro caminho, a não ser grandes parcerias com o governo do estado, com o governo federal e também com empresários, comerciantes, com a população do nosso município. A prefeitura, ela não é uma empresa isolada, não é um órgão como uma prefeitura, vamos dizer, de Rio das Ostras, de Macaé, de Campos, que você tem milhões... De Quissamã. Milhões de dinheiro. Exatamente. Que você tem que estar virando paralelo ali todo ano para poder gastar dinheiro. Exatamente. Então nós não temos recurso para isso. Então nós temos que trabalhar com parceria. E eu vejo, às vezes eu assisto a TV Câmara, às vezes eu assisto, né, alguma TV local e vejo algumas pessoas bater, né, no governo do estado. E eu entendo que o governo do estado tem muitas falhas aqui com o nosso município. Claro, lógico que tem. Agora, eu não posso ser inconsequente como o prefeito da cidade de dizer que não quero parceria com o governo do estado. Porque se eu não tiver essa parceria com o governo do estado, Zuri, a nossa cidade não vai avançar. Porque eu não vou ter recursos para construir pontes, estradas, escolas. Porque por mais que eu consiga com o governo federal, muitos desses recursos passam pelo governo do estado. E nós temos um vice-governador que é trabalhador, que é parceiro, que me ajuda, entendeu? Nós havíamos perdido os recursos do programa Somando Força. Fui nele, conversei com o Pezão, na mesma hora ele chamou o secretário de obra, me liberou 9 milhões de reais para mim começar já esse ano. Eu devo assinar agora, nessa semana, na próxima semana, os convênios de obras de pequenas encostas, de construções, de campos de futebol, de praças aqui no nosso município. E da onde eu vou tirar 9 milhões para mim fazer essas obras, se não for numa parceria com o governo do estado? Os rios, as obras dos rios que vão ser feitas agora, que já houve a licitação, né, que ganhou, teve um consórcio que ganhou, vai começar as obras de contenção do rio Bengalas. Deixa eu só acrescentar o seguinte, Rogério. Até para você tomar um fôlego e também um gole d'água. Deixa eu aqui colaborar nesse assunto, que eu estou acompanhando mais de perto. Já existe um consórcio chamado Rio Bengalas, formado por duas grandes empresas de engenharia, a AIT Engenharia e Ferreira Guedes, que estão instalando o seu enorme canteiro de obras numa área próxima à antiga fábrica da Metroplast, ali por trás. Realmente é um canteiro de obras enorme. Eu estive lá por motivos e demandas profissionais. A obra começa, tem prazo de 38 meses e a canalização ou contenção das margens, como queiram, vai ser feita da foz do Córrego Dantas, ali nas proximidades da Vermar, até o Trevo de Duas Pedras. Essa obra tem o prazo para ser executado de 38 meses e está orçada em algo em torno de 300 milhões de reais. Então é uma obra que já começou, em breve a população vai verificar que o Rio Bengalas vai ser tomado pelos funcionários desse consórcio que vão executar essa obra de ponta a ponta, o que é realmente um ganho extraordinário, especialmente para aquela população que sofre todos os anos com as inundações. E é uma obra, Zuri, que está sendo licitada, foi licitada pelo INEA. Exatamente. Que é o órgão do governo do estado. Portanto, se não é o INEA trabalhando aqui essa obra, e sem falar que eles vão agora também, Zuri, ali do Dantas até lá nos Maias, vai ser feita uma profundidade ali, que vai começar com 2,80 metros, ali em frente à Vermar, e vai fechar lá embaixo com 3,10 metros. Isso para quê? Para poder puxar, né, acelerar o fluxo. Acelerar o fluxo ali do rio do Dantas. Exatamente. Então, quer dizer, são obras nessa parceria do governo estadual com o governo federal, né? E ali, Zuri, já aproveitando, eu estou falando dessa obra, nós vamos fazer um trabalho em parceria com o INEA, que nós vamos fazer uma rua beirando o rio, pegando lá do Córrego Dantas até Conselheiro Paulino.
Porque não pode se construir nada às margens do rio. E nós estamos precisando de abrir novos caminhos. Então, já estive lá com os engenheiros do INEA. Nós vamos abrir do Tantas até ali, na ponte do São Geraldo. Ali você vai subir um trechinho pelo caminho do São Geraldo. Vamos abrir uma nova pista ali, ligando ali no Califórnia. E vamos abrir um novo caminho para Conselheiro Paulino, fazendo com que a gente possa melhorar o trânsito. E cá no Rio Bengalas, essa obra de contenção ela já vai ser feita agora com o planejamento para a Avenida Brasil. Exatamente. Que eu, inclusive, já notifiquei, né, por ofício, a Rota 116, porque a desapropriação de toda aquela área é feita pelo município. Mas a obra está no contrato de concessão da Rota 116. Então, já notifiquei eles por ofício para que eles me indiquem os engenheiros da Rota para acompanhar de perto, porque eu quero, já no ano que vem, começar a fazer um trecho da Avenida Brasil, ali de Conselheiro Paulino, começando lá da ponte de Conselheiro até a ponte do Califórnia. E já estive também na Getransp, no Rio, pedindo uma audiência com a Getransp, com uma Rota, com os engenheiros da Rota e com os meus engenheiros, para a gente já começar a trabalhar. Para não chegar o ano que vem e a Rota dizer: ah, você não me avisou, eu não tinha esse planejamento, eu não tenho recurso. Então já começamos de agora fazer esse planejamento, porque eu vou fazer com que a Rota cumpra o seu contrato de concessão também. Prefeito, evidentemente que queremos ouvi-lo falar de saúde, educação e outras questões, mas não podemos deixar de aproveitar a sua valiosa presença para indagar sobre outras questões. Por exemplo, a Prefeitura Municipal enviará para a Câmara Municipal um projeto de reforma administrativa. Hoje a Prefeitura tem mais de 6 mil funcionários. Realmente, esse contingente é necessário? É, Zuri, eu posso te dizer o seguinte, nós temos assim, eu quero dar uma enxugada em alguns cargos de confiança que eu acho desnecessário. Agora, hoje a Prefeitura, ela tem em torno de 6.500 funcionários, tinha, até dias atrás. Eu autorizei agora uma chamada de mais cerca de 300 pessoas para a educação, para a gente tentar cobrir toda essa demanda de professores. Que consome metade desse contingente. Sim, praticamente metade desse contingente hoje está na educação, muito próximo já da metade. Essa semana autorizei mais em torno de 105, 110. Não, 105, em torno de 150 para a saúde, para a gente poder montar as equipes dos PSF, que são o programa Saúde da Família, porque nós temos 15 programas de saúde da família. Eu tenho 3 funcionando, os outros não. Se eu não monto essas equipes também, conforme determina, né, a lei, eu também não consigo os repasses do Ministério da Saúde. Então a Prefeitura tem que bancar sozinha. Então autorizei agora para ver se a gente bota todos esses postos para funcionar e também as UBS. Por 2 motivos. Primeiro, que eu posso cobrar o repasse do governo federal dos ministérios. E segundo, é que a gente vai poder melhorar o atendimento do Hospital Raul Sertã. Porque hoje a porta de entrada para todo mundo que sente uma dor, passa mal, está sendo a central de urgência do Raul Sertã. Então você vê que em dezembro a gente tinha ali em média de 250 a 300 atendimentos. Hoje já chega a 800, 900 atendimentos dia. Por quê? Porque a única porta de entrada está sendo o Raul Sertã. Então esse é o motivo de eu estar contratando aí mais umas 150 pessoas, entre médico, enfermeiro, técnicos e pessoal de apoio para a gente montar essas equipes. E mesmo assim eu te digo que hoje a demanda do município ainda precisa de contratar as pessoas. Ainda faltam mais pessoas para a educação. Eu preciso de contratar trabalhador braçal. Eu tenho poucos garins. Você vê que nós estamos trabalhando em forma de mutirão. Então quando você limpa um bairro, quando você chega no último, aquele que você limpou primeiro, você já pode voltar. Precisa limpar de novo. Conselheiro Paulino, há 15 anos atrás, tinha cerca de 200 funcionários. Hoje tem 60. Então eu preciso contratar trabalhadores para a administração de Conselheiro Paulino. Conselheiro Paulino hoje, ela dá praticamente 2 cidades de Bom Jardim. Sem dúvida. Você olha a estrutura que tem em Bom Jardim e vê a estrutura que nós temos em Conselheiro Paulino. Tem um caminhão funcionando. Tem uma máquina alugada. Então a situação nossa é muito precária ainda de pessoal. Agora, e aí eu reforço essa sua avaliação sobre o Conselheiro Paulino,
é o distrito que mais contribui para o PIB municipal, tem 70 mil habitantes, 44 municípios e... 40 bairros. Desculpe, corrigiu bem. 44 bairros e ainda não tem a devida atenção das autoridades. Continuo dizendo que Conselheiro Paulino continua sendo largada, abandonada, maltratada e sofrida. Mas, por esses projetos, a população daquele sofrido distrito pode começar a ter esperança na virada da atual situação, que é extremamente complicada. É um compromisso do nosso governo, Zuri, de entrar em Conselheiro Paulino com muitas obras. Eu já tenho obras autorizadas para Conselheiro Paulino e que eu não posso começar. Não pode começar? Não posso, porque se eu fizer as obras hoje que estão previstas para Conselheiro Paulino, eu vou parar. Eu paro ali o distrito. Nós estamos lá com a obra na Ponte dos Maias. Nós temos que derrubar aquela ponte de Conselheiro, exatamente, a ponte principal, e fazer uma ponte nova. E eu tenho já autorizado pelo governo do estado a obra que vai dar continuidade naquele asfaltamento que veio de Rio Grandino e que parou na Praça de Conselheiro Paulino e que já está autorizado até a ponte ali do Califórnia. Você imagina se eu mexo naquele trecho e se derruba a ponte de Conselheiro Paulino. Eu vou parar. Sem dúvida. Ninguém anda ali. Então eu tenho que terminar a Ponte dos Maias. Terminou a Ponte dos Maias. Eu inicio a obra da ponte do Centro de Conselheiro Paulino. Terminou a obra da ponte de Conselheiro Paulino. Aí sim, eu vou começar a obra da Avenida dos Ferroviários, que o nosso projeto é trazer até Duas Pedras, fazendo toda a parte de drenagem, tirar todos aqueles paralelepípedos, botar um asfalto, fazer as calçadas, enfim, fazer uma obra de qualidade, o que merece a população de Conselheiro Paulino. Prefeito, antes de tratarmos desses assuntos mais pontuais e que evidentemente queremos ouvi-lo, mas uma outra questão que precisamos ter a sua avaliação é no seu relacionamento, ou mais propriamente do Poder Executivo com o Poder Legislativo. Como toda nova administração, via de regra, o prefeito começa com larga e esmagadora maioria. Mas hoje nós já começamos a observar a movimentação de certo grupo de vereadores até criando um bloco que eles denominam de independente e autônomo. Hoje a sua base tem realmente 10 vereadores. No início eram 17. Isso significa já um desgaste de relacionamento com a Câmara Municipal? Olha, Zuri, eu te digo que é a falta, às vezes, até de experiência dos próprios vereadores que são iniciantes e que... Você que está de fora, nunca foi vereador, você imagina uma coisa, assume muitos compromissos com eleitores, com cabos eleitorais, e quando você ganha um mandato, que você chega e começa a trabalhar, a situação não é aquela que você pensava. E, por mais que o executivo queira atender o pedido do vereador, eu não vou conseguir atender todos os pedidos dele. Sem dúvida. Então, você começa a dizer não para o vereador, e às vezes o vereador... Ele acha, bom, o prefeito não está me atendendo porque não quer, então não vamos montar um bloco, vamos trabalhar em bloco, que nós vamos pressionar o prefeito. Só que eu fui vereador 4 mandatos. Eu sei como funciona o legislativo. Presidente da Câmara, inclusive. Fui presidente da Câmara, né, fui deputado, então é uma coisa que eu conheço bem. Né, e eu acredito que os vereadores, eles vão se reunir, vão discutir as ações e vão trazer para mim. E tudo aquilo que foi em prol do nosso município, que eles trouxeram para mim, eu estou de portas abertas para receber. Até hoje, eu recebi os 21 vereadores em meu gabinete. Recebi a situação, recebi esse bloco. Bloco independente. Independente. Recebi os vereadores de oposição. Com muito respeito com todos, entendeu? E eu tenho visto, né, assistido a TV Câmara, e vereadores que começaram com um discurso assim, muito áspero contra o executivo, já até mudaram, né? Continuam se colocando como oposição, mas colocando a coisa de uma maneira muito clara. Por quê? Porque está vendo que a nossa determinação do Executivo hoje é lidar com o Legislativo, com independência, sim, mas também com respeito, com educação, fazendo com que os poderes vivam em harmonia. E a nossa cidade hoje, Zuri, ela está cansada de briga. Sem dúvida. A população não aguenta mais a vereadores brigando, xingando, entendeu? Sem dúvida. O povo que hoje quer ver o quê? Quer ver desenvolvimento, quer ver planejamento, quer ver a Câmara ajudando o Executivo.
E eu estou ali de portas abertas. E o vereador chega lá, não está marcado, eu atendo. Quando eu não posso atender, a minha chefia de gabinete vai lá, atende, tenta resolver as questões. E é dessa forma que eu pretendo trabalhar, com respeito, com carinho. E eu tenho dito sempre, quem ama essa cidade vai nos ajudar a administrar. Portanto, eu não acredito que esses vereadores, eles não amem essa cidade. Eu não acredito que eles vão querer fazer o jogo do passado, entendeu? O povo não quer ver isso, o povo quer ver progresso, quer ver novidade, quer ver a cidade avançar no turismo, entendeu? Com uma administração sólida, com transparência. Então eu tenho colocado para ele o seguinte, tem dúvida de qualquer coisa? Vem na prefeitura, tem dúvida de uma licitação? Vai lá, procura, está aberto. Hoje, Zuri, todas as licitações do município, eu comunico à Câmara Municipal. Todas? Todas essas licitações, eu comunico à Câmara Municipal, eu comunico o Ministério Público Estadual, Federal, a CDL, a Associação Comercial, e está aberto na internet. Então é aberto. Estou fazendo um projeto agora para botar câmeras lá, para as sessões de licitação, você acompanhar pela internet e ver o que está acontecendo ali. Transparência tem que ser total. Isso só vai trazer benefício para o nosso município. Então eu confio no bom senso dos vereadores, da Câmara de Vereadores, e quem ama essa cidade vai me ajudar, não tenho dúvida disso. Eu quero fazer coro com você, sou parte interessada na defesa dos interesses da cidade. A população já tem se manifestado nas urnas contra esses políticos já ultrapassados que colocam os seus direitos e os seus interesses individuais acima dos coletivos. Não há mais como tolerar esse tipo de barganha política evidente. E é só observar que a cada eleição o percentual de votos nulos e abstenções tem crescido cada vez mais. É uma classe, com todo respeito ao político que está aqui, que entrevisto de longa data, mas enfrenta um grande desgaste na opinião pública a nível nacional. E aí, me parece que é justamente esse distanciamento que os maus políticos querem. O bom político, ele quer a participação popular. Ele não pode ser deixado na zona de conforto. E aí, faço coro ao prefeito municipal para que, sobretudo, os interesses da cidade prevaleçam. Se não for assim, serão vereadores de um mandato só. Não tenho bola de cristal aqui na minha bancada, mas o eleitor hoje está muito mais sensível e comprometido com o mandato do vereador, especialmente aquele eleito por ele. Muito bem. Depois do intervalo, continuaremos com esse desabafo, quero dizer, com essa entrevista do prefeito municipal Pedro Rogério Vieira Cabral, que sempre quando vem aqui se sente absolutamente à vontade. Falaremos de outros assuntos extremamente palpitantes, como a saúde, que eu tenho certeza que é o campeão no ranking de necessidades de qualquer município brasileiro. Aproveite os nossos reclames comerciais, ligue, participe e concorra ao sorteio deste espetacular prêmio, esta lindíssima bolsa, já aqui apresentada no início do programa. Luxo, requinte, bom gosto e qualidade à sua disposição. Oferecimento da Caterines Acessórios para Mulher. Depois do intervalo, retornaremos aí sim com as suas reclamações, com as suas queixas, com os seus pedidos de esclarecimento, com as suas sugestões. O programa Cidade Real aproxima o cidadão comum que paga a conta das autoridades sem ter necessidade de agendamento próprio ou prévio. Não saia daqui. Afaste-se do seu controle remoto. Venha participar da terceira corrida Águas de Nova Friburgo pelo Meio Ambiente, largada no dia 9 de junho no Pavilhão das Artes. Inscrições a R$ 40,00 no site ativo.com ou na KSL Nariosto Bento de Melo. Prêmios em dinheiro para as categorias masculina e feminina. Você não pode ficar de fora. Faça a inscrição e ganhe um kit com camiseta, squeeze térmica e eco bag. Corrida Águas de Nova Friburgo pelo Meio Ambiente, dia 9 de junho. Apoio Prefeitura de Nova Friburgo. Realização Águas de Nova Friburgo. Momento Energiza e Você.
A senhora sabe o que é uso adequado de energia? Eu sei sim. É usar energia sem desperdício. A Energisa dá boas dicas pelo site, rádio e TV. E eu sigo direitinho. Quando vou lavar e passar roupas, eu junto a maior quantidade possível. E fico no pé das crianças, para não deixarem lâmpadas acesas ou o computador e a TV ligado sem precisar. É isso aí. Conheça todas as dicas para economizar energia, acesse nosso site e fique por dentro. Energisa, sempre perto de você. A Stan Fechaduras e Cadeados é uma das principais indústrias do mercado brasileiro e mantém constante aprimoramento de seus produtos. A fechadura residencial da linha Classic é um dos destaques da Stan. Disponível no acabamento cromado, esta linha pode ser usada em todos os ambientes da sua casa. Você encontra cadeados e fechaduras Stan em uma loja bem perto de você. Acesse stan.com.br e conheça a nossa linha completa de produtos. Stan, a confiança é o nosso segredo. Sabe o que a Gazone tem pra você? Móveis planejados, pisos e acabamentos, design de interiores e mais acessórios, toda essa parte de acabamento. Eu priorizo acabamentos sofisticados. Eu encontro aqui na Gazone. Hoje eu tenho um escritório que atende perfeitamente a minha necessidade. Tudo que a minha casa merece. Gazone Planejados e Revestimentos, preenchendo cada metro quadrado dos seus sonhos. Por que se contentar com pouco se você pode ter tudo? Com a sua Gigalink agora é conectividade total. A internet com super velocidades, telefone fixo e TV por assinatura com os melhores canais. Tudo isso por precinhos pra lá de conectados com seu bolso. Combos a partir de R$ 39,90. Pare de escolher. Escolha tudo junto. Gigalink, você com mais conectividade. Ligue e assine 3512-2000. Ele sempre faz esse take diferenciado que valoriza o figurino do apresentador, por que não dizer esse chapéu também, que é marca registrada, não registrada, preciso fazê-lo, mas marca já peculiar do apresentador. Estamos nesta edição ouvindo as informações e os esclarecimentos do prefeito municipal, maior autoridade, evidentemente, isso por Constituição, mas que vem aqui trazer informações acerca das questões que, por vezes, pela falta delas, fazemos um juízo de valor precipitado. E os equívocos acontecem, as falhas também existem. O prefeito, em nenhum momento, teve a pretensão de caracterizar a sua administração como sendo perfeita. O desafio é muito grande, maior do que ele imaginava, conforme disse, mas me parece que trabalho e transparência não faltará na sua gestão. Prefeito, ainda nessa linha da prestação de informações, as participações são muitas e precisaremos abordá-las, mas especificamente no que se refere à saúde municipal, quais são as dificuldades e quais são as alternativas que a Prefeitura pretende implementar? Hoje, Zuri, o nosso maior desafio, posso dizer que é a saúde. Todos os nossos problemas da administração, a gente vai conseguir, está conseguindo avançar com projetos, com indicações, montando estrutura. Agora, a questão da saúde, ela é complicada porque nem tudo depende da nossa administração. Por exemplo, contratação de médicos. Às vezes eu libero a contratação, dentro da minha dificuldade eu consigo tirar o recurso e não consigo o profissional. Por exemplo, hoje eu preciso de contratar anestesistas. Eu preciso de 19 anestesistas na prefeitura. Eu tenho 8. E como é que eu contrato mais 11? Não tem no município, não tem no mercado, não tem na região. Então nós já estamos aí pensando em publicar em jornal de grandes circulações para ver se a gente consegue. Então, pediatras. Temos dificuldade com pediatras. Então nós tivemos ali algumas mudanças que melhorou, por exemplo. Eu contratamos 40 profissionais, 40 médicos, só para o CTU. Já acabei de falar agora há pouco. De 300 atendimentos, chegamos a 900 atendimentos dia. Por que isso? Porque melhorou o atendimento, os municípios da região tiveram notícia, pronto, mandou todo mundo para o Friburgo. Nós trabalhamos com estatísticas. Nós temos feito atendimentos
a pessoas de São Gonçalo. De São Gonçalo? De São Gonçalo, de Itaboraí. Por quê? Para você ir de São Gonçalo, às vezes, ao Rio de Janeiro, o cidadão leva ali 2-3 horas de engarrafamento. Ele pega um ônibus lá com 2 horas e está aqui em Friburgo. Chega aqui, não tem dificuldade para chegar no Raul Sertã. Então, isso está atraindo. Então, aquilo que eu sempre falava, às vezes, como deputado, eu sempre dizia o seguinte, a saúde, quanto melhor... Pior. Piora. Por que que piora? Porque aumenta a demanda, é muito maior. E o município não tem recurso suficiente para contratar todos os profissionais que precisa, e aí começa a dificuldade. E aí, no que eu aumentei o salário dos médicos do CTU, os outros médicos começaram a pretear também o aumento dos seus salários. Justamente. O nosso pessoal, a prefeitura paga muito mal. Um médico que trabalhava ali um plantão ganhava R$4.000, R$4.500. Nós temos médicos hoje que trabalham em ambulatórios que ganham R$1.000, R$1.500. Isso é um absurdo. Então, Zuri, nós precisamos melhorar o salário, né, para atrair novos médicos, mas a dificuldade é muito grande. Encontramos muitos problemas administrativos dentro do hospital, pessoas que trabalhavam contra a administração, que acabaram perdendo seus cargos. Contra? Contra a administração. Dentro do TFD, tratamento fora domicílio, tinha esquemas ali de liberação de exames, até para vereadores de outros municípios, entendeu? Deixava de atender cidadão da nossa cidade para atender de outros municípios. Então, nós estamos mudando muita coisa, estamos mexendo em muitos pontos ali que precisavam mexer, mas precisamos melhorar muito. Precisamos, como eu falei, botar os programas da saúde da família para funcionar, as UBS funcionar bem, para você esvaziar o Hospital Raul Sertã. Aí sim, nós vamos poder dar um atendimento melhor à nossa população. Na semana anterior, foi anunciado a construção de um hospital estadual em Nova Friburgo? Isso, foi um compromisso nosso na campanha, mas através do governo do estado. E mais uma vez eu digo, se não tivermos uma parceria com o governo do estado, nós não vamos conseguir avançar nem sair dessa dificuldade que nós estamos. Hoje é o Sérgio Cabral e o Pezão que são meus amigos. Se amanhã for um outro que não for do meu grupo, eu vou continuar dizendo, dependemos do governo do estado. E seja quem for o prefeito, vai ter que dizer isso. Ou do contrário, a cidade para. Então veja bem, o Hospital do Câncer era um compromisso, foi minha primeira ação como deputado estadual. Foi uma reunião lá no INCA com o Dr. Santini, que trabalhou, foi diretor aqui em Nova... Exatamente. Aqui em Nova Friburgo. Foi secretário municipal de saúde. E é o diretor do INCA. Foi minha primeira reunião como deputado em 2007, foi com ele lá no INCA. Fomos lá pedir a ele, e naquele momento ele falou do interesse, da descentralização do tratamento do câncer pelo estado do Rio de Janeiro. E disse do interesse de fazer aqui para Nova Friburgo. Naquele momento a prefeita não interessou, a coisa não avançou. Nós conseguimos, continuamos insistindo, pedi ajuda do governador, ele esteve aqui na campanha, assumiu o compromisso, trabalhamos isso hoje. O recurso está liberado pelo governo federal, o projeto já veio para Friburgo, aprovamos ali numa força-tarefa, na Secretaria de Meio Ambiente, e já devolvemos. E o que eu tenho de informação hoje do governo do estado, que dentro de 60 dias deve estar indo para a licitação para começar as obras de adaptação do Hospital do Câncer, que vai ser ali no antigo Hospital do Caves, na Ponte da Saudade. Isso já é uma grande vitória, não só para Nova Friburgo, mas também para a nossa região. E o novo hospital? E o novo hospital era um compromisso também do governo do estado, que eu comecei a conversar com deputados, colocamos no orçamento, mas na semana passada, na terça-feira passada, eu tive uma audiência com o governador, com o líder do governo, deputado André Correia, e com o Pezão. E eu falei, eu vou pedir o único pedido no governador. E levei todo o levantamento, todas as estatísticas da saúde do nosso município e apresentei no governador. Quando ele perguntou, prefeito, qual é a sua demanda? O que, é que você está precisando para o seu município? Eu falei, governador, preciso de muita coisa na minha cidade. Mas eu vim fazer um pedido único no senhor, que é o hospital regional em Nova Friburgo. Foi um compromisso que o senhor assumiu comigo, nós assumimos na campanha e nós não vamos poder avançar na nossa cidade se nós não tirarmos essa responsabilidade de cima da Prefeitura de Nova Friburgo,
porque hoje o hospital é municipal e o atendimento é regional. E aí peguei alguns processos de alguns atendimentos que nós fizemos no Raul Sertã, que são de cidades vizinhas, e mostrei para ele. Na mesma hora, ele chamou o Pezão, ligou para o secretário de Estado de Saúde e disse para ele o seguinte: olha, estou aqui com o prefeito de Nova Friburgo, foi um compromisso nosso e nós vamos construir o hospital regional em Nova Friburgo. Vá a Friburgo, faça o levantamento com o prefeito, vê lá. Se achar que construir um não vai ser o melhor é adaptar o existente para o estadual, você traz para mim. Agora está autorizado por mim a construção de um hospital estadual em Nova Friburgo. Já vou mandar por esses dias a equipe para Friburgo para ver terreno para desapropriar. Então, hoje já foi feito um contato da assessoria do gabinete dele. A equipe dele já está subindo para Friburgo, ainda essa semana, para visitar os terrenos que nós estamos indicando. Eu indiquei hoje o melhor terreno que eu vejo em Nova Friburgo para isso. É o Curral do Sol. Sem dúvida. Porque ele está na chegada da cidade. Central. Então, você que vem, as pessoas que vêm hoje de Bom Jardim, de Sumidouro, de Cantagalo, enfim, de toda aquela região, eles não precisam atravessar a cidade toda. Eles vão atravessar Conselheiro Paulino com o planejamento da Avenida Brasil, porque até o hospital ficar pronto, a Avenida Brasil também, se Deus quiser, já vai estar bem avançada. Então nós não vamos comprometer mais o nosso trânsito. E é um local ótimo, uma boa chegada, um local que vai dar visibilidade para todos. Então, Zuri, foi um grande avanço. E o deputado André Corrêa, líder do governo, veio no nosso desfile, no dia 15, e anunciou ali, em nome do governador, no dia 16, anunciou a construção que o governador mandou anunciar, que está liberado a construção do hospital estadual. E aí, em decorrência... E mais uma UPA. Exatamente, são as duas questões que eu quero a sua abordagem. Em decorrência, o Hospital Raul Sertã se transformaria num centro de tratamento ortopédico. E também foi anunciado a construção de mais uma UPA, sendo que esta no centro da cidade? É, a questão do local nós não definimos, né? Porque hoje, lá na hora eu até pedi ao governador, porque nós temos hoje Olaria, que se você pegar Olaria, Cônega e Cascatinha, nós temos ali hoje cerca de 60, 70 mil habitantes. Então é uma outra cidade dentro de Nova Friburgo. E se eu consigo colocar uma UPA dentro de Olaria, com atendimento daquela região, eu vou melhorar o atendimento de saúde e vou melhorar o trânsito da nossa cidade. Porque hoje, todo mundo que está ser atendido, ou na UPA, ou no Raul Sertã, ele tem que atravessar todo o centro da cidade, o Paissandu, para chegar até o hospital ou a UPA. E uma UPA dentro de Olaria hoje, ela ia descentralizar, né, ia filtrar muito esse atendimento. Então, estamos definindo isso e nós vamos conseguir fechar tudo isso junto com a equipe e com o Sérgio Cortes, que deve vir em Friburgo nos próximos dias, para a gente visitar, né, Olaria, Conselheiro, a UPA de Conselheiro e o próprio Raul Sertã, para a gente definir o que vai ser feito em toda essa área de saúde. Além disso, você disse que está na madrugada dessa terça-feira, às 5 horas da manhã, depois de tomar um café com pãozinho fresco, que esse horário já tem na padaria, estará se dirigindo para Brasília com um pacotão de projetos com a finalidade de trazer recursos. Quais aqueles que você poderia destacar? Olha, principalmente encostas. Contenção de encostas. Eu estou com 20 projetos prontos, né, em várias localidades da cidade, porque o governo do estado está aí com vários que vão ser licitados agora. Por exemplo, são 46 milhões agora que vai ser licitado as contenções de córrego Dantas, entre outras que já foram licitadas na nossa cidade. Mas nós temos muitas outras ainda. E não abriu-se nenhuma porta para que eu pudesse apresentar no Ministério diretamente. Mas, numa conversa com o vice-governador Pezão, ele conseguiu fazer um contato com o doutor Alexandre, que é o secretário do Ministério das Cidades, aonde se abre, né, para apresentação desses projetos dos municípios. Como Nova Friburgo foi uma das cidades atingidas, ele abriu uma possibilidade de eu estar apresentando esses projetos e ele tentar liberar esse recurso. Então, estou indo amanhã no Ministério das Cidades e tenho também reuniões no Ministério da Agricultura, tenho na Conab, lá com o doutor Marcelo Junqueira, que é um grande amigo meu que eu fiz no Rio de Janeiro,
e ele era o superintendente do Rio e agora está lá em Brasília. Então está abrindo algumas portas também para o nosso município. Vou no Ministério da Saúde, vou no Ministério da Micro e Pequena Empresa, porque o ministro lá, o Afif Domingos, é do meu partido, uma pessoa que eu tenho contato. Então estou indo, Zuri, espero voltar de lá com algumas novidades, com alguns compromissos dos ministérios de trazer recursos para a nossa cidade. Agora, alguns desses recursos passam pelos cofres estaduais. Sim, hoje, né, alguns desses recursos estão vindo pelo governo estadual. Aqueles que eu puder trazer diretamente eu vou trazer. Agora, aqueles que tiver que passar pelo governo do estado, também não vejo nenhuma dificuldade devido a essa parceria que eu tenho hoje com o governador, com o vice-governador e com todo esse secretariado. Eu não tenho dificuldade com nenhum secretário de estado de chegar, de discutir, de colocar propostas e dizer aonde que eu preciso aplicar esses recursos. Até porque o INEA tem sido o órgão do governo do estado que tem licitado essas obras. Sim. Todas elas que interferem com o meio ambiente. É, ligado ao meio ambiente, quando é ligado a bacias, e, né, principalmente ligado aos rios, essas áreas, passa diretamente pelo INEA. E outros recursos passam por outras secretarias, como a própria Secretaria de Agricultura, que tem feito grandes investimentos, né, no próprio desfile, nós mostramos ali, né, a quantidade de tratores. 12 tratores, né, desfilando. Desfilando. Negócio sensacional. Mas tem, Friburgo deve ter mais de 20 ou 30. Ali foi apenas uma parte deles que desfilou. Então, quer dizer, isso está mostrando que essa parceria tem dado bons frutos para o nosso município. Prefeito, nós temos aqui uma enxurrada de participações, realmente a audiência do programa Cidade Real é fantástica. Agora, nós precisaremos tratá-las numa ocasião seguinte. Nós temos aqui sempre, ao termo dessas entrevistas mais extensas e polêmicas, esses convites surpresa. Então, eu gostaria de que, em nome da população, da comunidade friburguense, tivesse o seu retorno na próxima segunda-feira para abordarmos todas essas participações que tratam dos mais diversos assuntos. E aí faríamos um programa de perguntas e respostas para atender o cidadão, para atender o friburguense, para atender aquele que realmente está preocupado com o nosso município. Então, lhe faço publicamente esse convite, até para causar já um certo constrangimento, e queremos ter o seu retorno aqui semana que vem para tratarmos especificamente dessas questões. Com o maior prazer, Zuri, nós temos que dar total atenção e respeito aos nossos telespectadores e pode contar, se eu tiver algum compromisso, vou cancelar, a menos que for um compromisso da presidenta da República dizer assim, ó, estou liberando seus recursos, você tem que vir a Brasília. Não, aí contará com o nosso apoio, evidentemente. Mas isso não vai acontecer, até porque a gente tem um agendamento, né, com antecedência. E você pode contar com a minha presença, estarei aqui, até porque ficou alguns assuntos que com certeza vai surgir aqui. Certamente. Como concurso público, né, e outros assuntos. E com o maior carinho, com maior consideração à população de Nova Friburgo, eu estarei aqui, com respeito a você também, que sempre nos convidou aqui para fazer uma prestação de contas, né, de todos os mandatos que tive como vereador, exatamente, presidente da Câmara, deputado. E como prefeito não vai ser diferente. Estarei aqui com o maior respeito, com o maior carinho a você e a toda a população de Nova Friburgo. Nós agradecemos o seu entendimento, a sua aceitação do nosso convite, nos sentimos lisonjeados, prestigiados, a produção do programa Cidade Real se sente, sobretudo, comprometida com essa sua aceitação. Agora, encerrando, queremos a sua mensagem de otimismo, mais uma vez. No começo do programa, você se demonstrou assim, e muitos se tornam incrédulos ou mesmo céticos em acreditar que podemos dar a volta por cima, podemos virar a página dessa história, podemos mudar o jogo, até porque as questões não acontecem de forma imediata. Me parece que aí teríamos que ter também, além de secretário e de prefeito, um mágico para poder resolver as questões num estalar de dedos. Agora, é possível termos uma nova Friburgo? Eu acredito muito que sim, Zuri. Embora as dificuldades, como eu disse, são grandes, mas eu confio muito. Primeiro, eu confio em mim. Confio
na minha determinação, perfeito, na minha vontade de trabalhar. E eu tendo saúde, não tenho dificuldade nenhuma de virar, por exemplo, eu vou sair daqui, vou dormir um pouquinho e daqui a pouco estou levantando, tomando banho para ir para Brasília. Isso eu posso fazer todos os dias, eu tenho Deus me dando saúde, né? Eu tenho muita fé que Ele vai me dar e nós vamos conseguir vencer. E tem um ditado que eu acredito muito: Deus não escolhe os preparados, mas Ele prepara os escolhidos. Perfeito. E eu acho que eu sou um escolhido por Deus, porque eu nunca me preparei para chegar onde estou. Fui preparado por cada mandato que foi acontecendo, por cada voto de confiança que a população nos deu. Então, o que eu preciso nesse momento é que a população de Nova Friburgo nos dê esse voto de confiança, porque em 4 meses eu não consegui fazer aquilo que a população espera, não vou conseguir fazer com 6 meses, nem com 1 ano. Mas eu acredito e tenho muita fé que dentro do nosso mandato nós vamos conseguir resgatar toda a dignidade política do nosso município e vamos planejar, né, a nossa cidade para receber turistas, para receber desenvolvimento industrial, para receber obras e, acima de tudo, para que a nossa população volte a acreditar e dar confiança. E eu não vou conseguir fazer isso sozinha, sem o apoio da comunidade. E mais uma vez eu digo, quem ama essa cidade vai nos ajudar, orando, pedindo a Deus para nos ajudar, vai ser um governo transparente. Isso é um compromisso que eu assumo com vocês, Uri. Qualquer dúvida que você tiver do nosso governo, pode me chamar aqui, que eu venho, trago meus secretários. Se quiser ir em qualquer secretaria visitar, é um governo transparente. Vai ser assim, do início ao fim do nosso governo. Porque só com transparência que nós vamos mostrar e a população vai poder acreditar que realmente existem pessoas nessa cidade que estão trabalhando com determinação para recuperar, acima de tudo, a credibilidade política do nosso município e da nossa cidade. Obrigado. Obrigado pela presença. Que Deus lhe proteja na sua caminhada, uma caminhada árdua. Mais do que uma caminhada, do que o exercício de um mandato, é um desafio. Você sabe disso. Sem dúvida. Você sabe disso e já admitiu. Então, que Deus minimamente continue lhe dando saúde para você continuar com essa determinação, com esse empenho por Nova Friburgo. Pode, certo? Pode contar com ele. Certamente ele lhe recompensará. Com certeza. Isabela, você vai então dar agora a péssima notícia. Fique à vontade. Eu vou dar uma ótima notícia. Quem participou hoje não vai estar no sorteio de hoje, mas vai estar no sorteio da semana que vem. Pode ligar de novo, pode mandar outra pergunta e vai participar 2 vezes. Olha muito só. Muito bom, você, Isabela, tem 2 chances de ganhar essa bolsa na semana que vem. Fantástica. Certo? Mas, Yuri, hoje eu quero deixar os nossos parabéns aqui do Cidade Real, principalmente aos novos friburguenses, em especial ao nosso amigo aqui da direção técnica da TV Zoom, Antônio de Pádua, que agora é um legítimo friburguense. Exatamente. Parabéns a todos aqueles que agora, acima de tudo, mostraram os seus serviços prestados pela comunidade friburguense. Os nossos votos de parabéns também vão para Bruna Almeida Barbosa, para Cristiane Figueira, para Gleice Marchon, para o Bruno Lima e para o Peter Filô, lá da Saudade. Parabéns a todos os amigos aí do Cidade Real. Muito bem. Eu só quero fazer um único registro de um único e-mail da querida Flávia Rezende, da Rezende Agrícola. Boa noite, Zuri. Vem em nome da minha prima Cláudia Cozendei, que mora no centro, encaminhar uma oração de Santa Rita que ela prometeu enviar no dia que te encontrou no ponto de encontro no Kadima Shopping. A oração está em anexo. Um grande abraço. Na próxima edição faremos essa leitura desta oração, até porque Santa Rita é a santa protetora das causas impossíveis e, juntamente com São João Batista, padroeiro da cidade, vão permitir que retomemos o nosso rumo. Correto, Isabela? Continuaremos na próxima semana. Sua Excelência, o prefeito municipal, Pedro Rogério Vieira Cabral, aceitou o nosso convite, aceitou mais esse desafio. Retorna aqui semana que vem respondendo todas as perguntas que estarão aqui sendo levadas ao conhecimento dele de uma forma assim muito tranquila. As participações não têm qualquer tipo de censura prévia, apenas aquelas que ofendem a honra moral, evidentemente, não são sequer consideradas. Mas todas as outras questões,
conforme Sua Excelência colocou, ele quer responder, ele quer esclarecer, ele quer dar transparência. Que assim o seja. Que Deus nos proteja. Cuidem-se bem e até a próxima edição.